Saudações! Sejam bem-vindos a mais um vídeo de World of Tanks no canal do Titio. E esse vídeo, videozinho partida em linha de frente, e é uma partida que eu gostaria de trazer para vocês, justamente pelo fato de eu ter conseguido pegar a patente de general antes mesmo que alguém de qualquer um dos times conseguisse pegar a patente de major. No caso, quando eu peguei general, vou estar mostrando aí durante o vídeo que a patente mais alta ainda era tenente. Ou seja, eu tomei algumas ações aí que fizeram com que a patente subisse muito rápido. Quando a gente vai jogar aí o linha de frente, a primeira coisa que vem na nossa mente é o quê? Farmar créditos, é claro. E muita gente joga aí para farmar crédito, farmar tripulação, só para se divertir ou principalmente fazer o quê? Farmar a patente para poder conseguir aumentar o seu nível de prestígio. É lógico, quanto maior o nível de prestígio, melhor é para o player. Então, as partidas que a gente tem feito por aí, muitas vezes a gente está se preocupando em estar causando damage, assistência, e na grande maioria das vezes a gente esquece do cap. Só que o linha de frente, conforme a própria descrição do modo fala nas regras, a maior importância em ações no campo de batalha, qual é? É a captura e a defesa dos pontos. Com isso em mente, Titio sempre joga pelo lado A, pelo lado C, muitas vezes mais snipando e spotando do que propriamente participando do camp, e essa partida me fez reconsiderar completamente aí essas minhas ações dentro de combate. O ponto B é conhecido aí por ser um ponto que a galera rusha do time que tá atacando, é óbvio, e o time que tá defendendo não consegue fazer aí uma defesa muito bem, justamente por quê? Porque não tem como você tá snipando pelas laterais do mapa. Você vai ter que estar mostrando a tua cara, e é justamente isso que os players não querem. Outra coisa importante no linha de frente que você tem que levar muito em consideração é quais são aí os consumíveis que você vai levar. Nesse caso eu tô levando aí essa artilharia, tô levando a engenharia pro cap e também tô levando o quê? Tô levando a inspiração. E a engenharia, ela te ajuda aí recuperando teu HP, ela vai te ajudar na hora de você capturar. A artilharia, ela vai causar bastante damage, vai estar interrompendo aí, vai estar quebrando o track. E a inspiração é um bônus que, quando você aprende a usar ele, principalmente se você estiver jogando em Platoon, esse Platoon for ainda um Platoon de autoloaders italianos, cara, você vai aumentar absurdamente aí a quantidade de pontos que você vai conquistar durante a partida. Porque no caso, enquanto você está utilizando a sua inspiração, os teus aliados dentro daquele raio vão estar ganhando 10% de bonificação. E além do mais, cada vez que eles causarem algum tipo de damage, você vai estar ganhando uma XP extra. E nessa partida é justamente isso que o Titio vai fazer. Eu vou estar ativando minha inspiração, vou estar chegando junto no cap, fazendo defesa, e vai ter aí, no caso, outros players que vão estar jogando comigo. Então eu vou estar tomando aí algumas atitudes bem importantes na batalha. Que quais são? Tá defendendo, tá participando ativamente dessa defesa, ou seja, eu tô no combate ali em cima, e ao mesmo tempo vou estar ganhando os pontos da inspiração. Essa partezinha vai estar chegando aí logo mais, e vocês vão perceber, a patente até agora ela tá como soldado. E quando o Titio ativar essa inspiração e começar a fazer essa defesa de cap, você vai ver o quão rápido vai subir aí essa questão dessa patente. Então, para aquela galera que quer ficar só farmando ponto, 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 no caso damage, essas coisas, tá bom que você também repensar um pouquinho nas suas atitudes. É lógico que isso aí você vai ter que ter sorte, muitas vezes, pelo quê? Vai ter que ter a sorte de não ser focado. Ó, eu ativei a minha inspiração exatamente agora, e vocês vão ver aí que cada vez que meus aliados causarem algum damage, eu vou estar ganhando aí
algum tipo de bônus. Ó, já ganhei aí. E outra coisa, a inspiração, ela atinge não somente quem está no raio do círculo, mas também quem saiu desse raio do círculo vai ter sua inspiração ativa aí por 10 segundos. Ou seja, você pode se manter aí andando junto com teus aliados e você vai poder trocar isso daí bem fácil. Você vê aí que eu subi para sargento, de soldado para sargento. Sargento já foi direto para tenente e titio tá aqui com a sua inspiração ainda ativa. Vou estar tá soltando aí essa artilharia. Geralmente ficam ali aqueles players tentando segurar. E vou mais uma vez aqui junto da inspiração. O T-34 estava sem inspiração e agora já reativou de novo. Então, o Sargento Miséria estava comigo aí na partida, também entrou. Então, você vai ver aí que, ó, tenente para capitão subiu um absurdo. E agora sim eu tô dentro do cap. Apesar de já ter acabado a minha inspiração, eu tô participando ativamente aqui do combate. Você vê aí que o capitão já tá quase preenchido. Então, isso daí para mim já é um baita de um up de patente. Tô quase morto, tenho que meter o pé daí agora e tentar recuperar alguma coisa. E o linha de frente, o que eu tenho tentado fazer aí agora é o quê? Utilizar tanques que possuam mobilidade. E o projeto para mim, e eu acredito para grande maioria, o projeto vai ser o tanque perfeito para esse tipo de jogo. Eu acredito que pelo fato de você poder descarregar ali o teu loader o tempo todo, tomar aquela decisão, se atira um a um ou descarrega, isso aí dá uma vantagem muito grande para você. E eu tenho jogado bastante o quê? Com o Hawk, que eu estava treinando a tripulação dele, jogado bastante com o LT 232 e também, é claro, com o projeto. Nesse momento aqui da partida, eu já tô com o Major e vou estar tá chegando mais uma vez para ajudar na defesa do Cap. É lógico que o time aqui jogou bastante, o time teve coragem, teve peito para entrar no Cap, e é justamente isso que você precisa ter. Você não pode ficar lá atrás o tempo todo, como a grande maioria faz, inclusive Titio, muitas partidas teve fazendo isso. Mas essa partida, para mim, ela funcionou como um divisor de águas, porque ela prova justamente que se você participar aí ativamente, se você tiver uma inspiraçãozinha dessa ainda, você vai conseguir com certeza muito mais subir a tua pontuação. E eu vou mais uma vez aqui pro cap, você agora penalizado por esse 50-100. Quando você começa a tomar o tiro do autoloader desse, você reza para ele não estar tá full carregado. Mas Titio deu um belo de um azar, porque o desgraçado me descarregou o loader dele inteiro. E na mesma pisada que eu vim, eu vou ter que voltar. Mas ainda assim, consegui fazer aí mais uma defesa de cap. Então, a defesa de cap por si só, vocês viram aí que subiu mais da metade do Major praticamente ali. Então, se eu não tivesse perdido tanto HP, com certeza eu teria permanecido ali e já estaria aí talvez com o general. E agora, Titio teve que voltar aqui mais uma vez, mas a vantagem é o quê? A inspiração. Tá faltando poucos segundos aí para eu poder voltar a utilizar ela e já vou estar tá bem mais perto de estar tá conseguindo o general. O problema foi que morreu basicamente todo mundo que estava no cap. O time jogou em cima com força. Então, você vai ver aí, eu vou estar tá acertando esse tiro, não sobe praticamente nada. E quando você dá um tiro em alguém que está dentro do cap, com certeza isso aí faz uma diferença muito grande. Então, às vezes é bacana você esquecer um pouquinho do damage, colocar a tua inspiração, você também utilizar aquela skill de você spotar, passar o aviãozinho ali para spotar, aquilo ali faz uma diferença também absurda. E aí sim, você vai estar tá conseguindo tá subindo seus pontos aí com bem maior, com muito mais facilidade.
Agora, como B ali ainda ia demorar um pouquinho para estar enchendo de gente, até mesmo porque o time não tava tanto, o Titio resolveu ir para cima aqui desse E5 e talvez depois dar uma flanqueada ali por trás. Agora, Major já vai chegando aí, Titio indo para cima. Só o Hawkzinho, alguém causar mais um damagezinho. Agora liguei a minha inspiração e mais uma vez, vamos ver aí o bônus de inspiração. Mas não foi o bônus que me garantiu, mas sim o que foi esse damage. E Titio tá aí, já peguei general, conforme vocês podem ver aí, a segunda patente mais alta aí ainda é o tenente. E o vídeo já vai chegando ao final, era justamente isso que eu queria mostrar para vocês. Fica mais ligado na captura e na defesa do que no damage e no spot, que com certeza você vai subir sua patente muito mais rápido. Vou ficando por aqui, um grande abraço para vocês e até mais, pessoal.